Empresa Brasileira de Serviços Hospitalares liberou mais de 7 milhões e 600 mil reais para 5 hospitais universitários de Minas Gerais, Rio Grande do Sul e Mato Grosso. O dinheiro deve ser usado para compra de insumos, medicamentos, execução de reformas e contratações essenciais para o funcionamento das unidades. Os hospitais são vinculados ao Programa Nacional de Reestruturação dos Hospitais Universitários Federais, uma parceria entre os ministérios da Saúde e da Educação. De Brasília, Luana Karen.